O Partido Liberal, liderado por Valdemar Costa Neto, irá recorrer da decisão do ministro Alexandre de Moraes, presidente do Tribunal Superior Eleitoral, que indeferiu o pedido da legenda para que os votos de 279 mil urnas fossem anulados. Conforme alguns integrantes do partido informaram à revista Veja, o resultado negativo por parte do TSE já era esperado. Além de negar o requerimento do Partido Liberal, Moraes multou a coligação do presidente Jair Bolsonaro em R$ 22 milhões de reais por litigância de má-fé, com imediato bloqueio e suspensão dos fundos partidários dos partidos da coligação. Essa medida também atinge o PP e o Republicanos, que integram a coligação pelo bem do Brasil. O Partido Liberal elegeu 99 deputados federais nas eleições de 2022. Alguns deles usaram as redes sociais para dizer que estão dispostos a passar pelo processo eleitoral novamente, caso haja uma nova eleição. Entre os parlamentares que se manifestaram estão Carolina Detone e Felipe Barros. As falas são referentes ao relatório apresentado ao Tribunal Superior Eleitoral pela legenda, apontando supostas falhas nas urnas eletrônicas fabricadas antes de 2022. O pedido do partido é para que o TSE anule os votos de 279 mil urnas que apresentaram supostos erros. A sigla não tem interesse de pedir novas eleições. O vice-presidente Hamilton Mourão disse que não são suficientes as garantias do Tribunal Superior Eleitoral de que as eleições brasileiras transcorram normalmente e de que não houve fraudes nas urnas eletrônicas. Ele deu declarações após o encontro com o presidente da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, Zacarias da Costa, em Lisboa, Portugal. Para Mourão, o TSE agiu com parcialidade. Ainda de acordo com ele, é preciso dar mais transparência no processo eleitoral. No último domingo, o ministro Dias Toffoli, do Supremo Tribunal Federal, comemorou seu aniversário ao lado de colegas da corte e de outros políticos. De acordo com o jornal Folha de São Paulo, a festa aconteceu no Bar dos Arcos, em São Paulo. Toffoli completou 55 anos de idade no dia 15 de novembro. Uma foto do encontro foi compartilhada nas redes sociais. Nela é possível ver Toffoli ao lado de Nelson Jobim e Joaquim Barbosa, ex-ministros do Supremo, e também de Nunes Marques e Alexandre de Moraes, atuais membros da corte. Aliados do presidente Jair Bolsonaro também estiveram na festa. A marca de luxo Balenciaga usou crianças em uma campanha que promove itens sexuais com a intenção de promover a diversidade de presentes disponíveis para as festas de final de ano. Segurando ursos de pelúcia vestidos com peças de BDSM, prática sexual que envolve sadomasoquismo, dominação e submissão, duas crianças fazem propaganda para a grife. Com a divulgação das fotos no site da própria empresa, surgiram inúmeros comentários com críticas pela forma como a marca resolveu divulgar itens como tops de arrastão, colares de cadeado, entre outras peças ligadas ao sexo, ao mesmo tempo que exibe outros possíveis presentes da grife. A polêmica gerada pelas fotos foi ainda maior quando os internautas perceberam que em uma das fotos há documentos sobre um julgamento da Suprema Corte dos Estados Unidos que denunciava um homem que ofereceu imagens de pornografia infantil.